Strike aqui no Facebook. Opa, Setzão, como é que estamos, meu querido? Tamo bem, Ângelo Renan. E aí, qual a fita, mano? Fala, Dani. Já botou Dima ou Lohan? Botou rápido, então. Você falou que ia demorar, que tava sem dinheiro. Miguezinho, Lohan. E aí, Renan, eu vou jogar um pouquinho solo agora. Fala, Daniel de Arrascaeta. As últimas 3, 4 lives eu joguei só squad do 5, 6, 7. Vamos dar uma brincada solo. E aí, Cleitinho, beleza? Rapaziada, eu sei que eu tenho muitas solicitações na guilda pra aceitar, mas eu tô vendo direitinho o que fazer lá, que é muita gente mesmo. Fala, Washington Silva, beleza? Qual que é a boa? Ah, porra, todo mundo resolveu pular mil. Vai dar B.O. isso aqui, hein? Vai dar B.O. isso aqui. Ferrou pra mim, né, mano? Caiu 50 caras aqui, velho. E aí, Moisés, fala pra mim. Caraca, velho. O cara saiu com 2 de vida ali, 2 de vida. Se eu mato aquele cara, ia armar a boa. No mobile a live tava sem som, velho. Não sei o que aconteceu no mobilezão. Daqui a pouco eu tento de novo. Tá bom, tropa? Me perdoe. Ô, Moisés, eu não vi se você viu, abri a live umas 3, 4 vezes, deu algum pau ali que eu não tô conseguindo arrumar, mano. Depois eu dou uma olhada com mais karma. Eu prefiro muito mais jogar no mobile hoje em dia, velho. Tipo, até... Eu virei, tipo, amante de mobile, mano. Eu acho que eu nunca mais compro um PC na minha vida. Até eu vou jogar Fortnite no mobile, eu vou aprender. É muito gostoso jogar mobile, velho. Vou fazer live até que horas? Ixi, mano. Até altas horas. E aí, Felipe Rocha, fala comigo, mano. E aí, Ian? Eu vou lá pra baixo aqui que eu vou falar comigo, Matheus Guilherme. Muito obrigado pelas 10 estrelas. Eu tô ligado, Marcão, que dá pra fazer isso. Fala aí, Ian. Rapaziada, não sei se vocês viram meus stories, né? Soltei lá o gift card no Instagram, demorei, eu sei. É que muitos compromissos durante o dia. E aí, se soltar tudo de uma vez, não dá aquela emoção, né? Mas, o que eu ia falar pra vocês, além de tudo? E aí, Reinaldo, salve, salve, meu brother. Se meu vídeo do YouTube, que tá lá no YouTube, pegar 1000 views até amanhã, eu sorteio mais um lá no Instagram. Tem vaga na guilda? Oi, eu tava meio cheio, velho. Meio complicado esses dias aí. Mas em breve deve liberar, mano. Vou abrir sem querer o paraquedas, velho. Vou morrer no ar merecidamente, né, mano? Eu sou um bosta. Difícil, viu?
sabe, não tá abrindo a bolsa, velho.